Olá, crianças! Mais um dia nós estamos aqui, mas enfim, hoje é sexta-feira, dia 21 de agosto de 2020. Ontem nós tivemos aula de matemática e estudamos o número 16. Hoje vamos estudar o número 17. Ontem vocês, tia Glaucia, deu uma préviazinha do número 17, né? Da tarefinha, eu mostrei. Então, hoje nós estamos aqui com o número 17, que é o 1 e o 7, certo? Que ele vem logo após o 16. Então, vamos contar de 1 até o 17, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Isso mesmo, 17. Então, olha só. Vocês vão observar aqui o número 17. Muito fácil, tá? Que vem logo após o número 16. Como a tia Glaucia falou, aqui nós temos o material dourado, certo? Com a barrinha dessa, nós temos 10 unidades, certo? No caso, uma dezena, que é 10. E aqui do lado, 7 unidades. Então, 10 mais 7 é igual a 17. Então, vamos lá. A tarefinha é muito simples. Na página 120, vocês vão continuar copiando, certo? O número 17. E na página 121, você vai pintar apenas 17 elementos de cada grupo. Então, aí, nessa página 121, tá vendo? Tem vários desenhos e cada grupo você vai pintar apenas 17. Como o tia Glaucia falou na aula de ontem, é só ter calma. Certo? Eu vou desenhar aqui algumas bolinhas para a gente poder exercitar. Pronto. E agora você fez aqui algumas bolinhas e vamos pintar apenas 17. Então, ó, o segredo é ter calma, certo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, a questão é só essa, você ter calma, certo? Porque tem criança que fica 1, 2, 3, 4, não vai dar certo. Tenha calma, vá contando um por um, colocando o dedo e falando, certo? Que isso vai dar super certo. Então, a aula de hoje é apenas isso, certo? Número 17, tem atividade na apostila, atividade no livro. E tem a nossa fazer uma atividade extra no caderno, tá certo? Depois eu vou enviar a foto para vocês também. Então, tenham um ótimo fim de semana, fiquem com Deus e até segunda-feira. Beijos!